realização instrumental em flauta.
autoridades, os convidados especiais, ao Guarani e Guarani Patrulha de Comandos, a diretoria, professores e demais funcionários da Escola Municipal de Música, ao maestro e aos componentes da banda municipal, a todos os familiares e amigos dos formandos que muito nos honram com suas presenças. Quero parabenizar os colegas formandos e também agradecê-los por estar representando a turma com o orador. Em se tratando de uma formatura de músicos, nada melhor do que falar um pouco sobre a matéria. Um pouco porque seria impossível falar tudo neste pequeno espaço de tempo. Origens e elementos. Como raízes da música, citam-se a expressão de sentimentos pela voz humana e o fenômeno natural do soar de duas ou várias vozes em conjunto. Aquele seria a raiz da música vocal, e este, por sua vez, a raiz da música instrumental. Uma expressão de sentimentos já implica, conscientemente ou não, uma filosofia ou estética da música. E essa filosofia ou estética da música é bastante discutível, porque exclui de antemão o elemento fundamental e a parcial origem lúdica da arte musical. Nenhuma teoria da música e das suas origens pode ser desenvolvida sem considerar como base seus três elementos constitutivos: a melodia, a harmonia e a ação da música. A música e cultura. Os fenômenos resultantes da cooperação de melodia, harmonia e ritmo são as consonâncias e as dissonâncias. A prioridade da primeira sobre a segunda é mero preconceito. Não existe música de valor sem dissonância. Mas acontece que a definição da consonância e da dissonância não é a mesma nas diferentes civilizações. A Idade Média Europeia considerava como dissonantes certos acordes que parecem perfeitamente consoantes aos ouvidos modernos. Essas diferenças ainda são muito maiores quando se compara a música europeia e americana com a indiana ou chinesa. Sobre uma das mais belas artes, devemos dizer que a música nos dá a condição de exprimir todos os nossos sentimentos. O simples fato de ouvi-la demonstramos nossas emoções, pois ela está presente na pulsação, no espírito, na alma e no coração. Hoje é um dia muito importante para nós como humanos, por termos conseguido chegar ao término do curso. De uma turma de mais de 100 alunos, que há 3 anos atrás iniciou este mesmo curso, apenas 3 alunos concluíram. Bem sabemos que vários foram os motivos que impossibilitaram os outros alunos de estarem aqui. Entretanto, esta nossa realização é consequência da grande força de vontade e do amor pela arte perseverado por cada um. Mesmo diante de algumas dificuldades, como o trabalho, o estudo e o pouco apoio reservado à arte em nosso país, conseguimos dedicar uma parte do nosso tempo à música. Mas este mérito não é só nosso. Existem pessoas que muito contribuíram para essa realização. Por isso, queremos agradecer aos nossos pais e juntamente aos nossos irmãos, maridos, esposas, filhos, namorados e amigos, pelo incentivo e, o que é mais importante, pela participação em todos os momentos. Agradecemos também aos professores por terem compartilhado conosco todos os seus conhecimentos, à diretoria, demais funcionários da escola, ao maestro, aos componentes da banda municipal, ao amigo Augusto Ambrosio de Veres, pela compreensão e colaboração, ao padrinho Carlinhos, pelo trabalho profissional de muita capacidade que sempre desempenha na escola, ao paraninfo maestro João Paulino, uma pessoa que nos dá o maior carinho, e também pelo trabalho que desempenha por levar a arte e a alegria em várias cidades do país, com seus encontros de banda. E acima de tudo e de todos, queremos agradecer a Deus. Todos vocês, nosso muito obrigado. Voltará a música na América em homenagem ao maestro João Paulino. Thank you.
Às vezes, em São Paulo, no Brasil, em outros estados, é uma exigência do prefeito com a presença da banda dos Fãs de Limões. Eu me sinto honrado no Mineiro, quando eles falam assim, aquela banda de menor convite vai vir, agora mesmo o general considerará a versão de Janeiro. Os dois aspectos. Primeiro, o carinho que vocês, ao me escolherem como seu Paraninfo, numa situação tão especial de suas vidas. Segundo, a consideração da diretoria da Escola Municipal e a do nosso prefeito da cidade daqui. Como maestro que eu sou, esta formatura tem um valor inestimável, valor que desejo agora transmitir também a vocês. A música, há milênios, considerada uma das mais sublime artes, vem desde já, muito elevando a humanidade, revelando algumas dos maiores gênios que o mundo já conheceu. Mas, a par de seu lado, genuinamente artístico, a música apresenta uma outra face tão importante quanto essa. A música tem a virtude de servir de lenitivo para os males que vêm assaltando os homens ao longo de sua trajetória. Neste vale de lágrimas, dizem que a música tem o dom de acalmar as feras. Se tal poder existe no reino dos irracionais, o que se poderá dizer quanto ao homem? E os meus votos de que sejam muito felizes e que por sua arte leve essa felicidade a seus semelhantes. E que Santa Cecília, nossa padroeira, nos protege da saúde, para que possamos continuar amando como nós amamos vocês. Muito obrigado. Ouviremos a execução da música de Ernesto Gold, Êxodos. Thank you.
tenho muito pouca coisa a dizer. E vocês estão sentindo toda essa maravilha, né? A gente tem muito pouca coisa a dizer quando vê essas coisas bonitas, né? Eu só gostaria de agradecer à diretoria da escola, a todos os professores que colaboram para esse trabalho da banda, né? Os formandos, por seu tempo na escola de música, ter dedicado todo o seu tempo para a música, que não é realmente muito fácil, exige muita dedicação. E eu agradeço também aos pais por incentivar os alunos. E pedir aos pais, eu quero pedir aos pais também que incentivem seus filhos a fazer um curso de música, que no fundo da nossa alma sempre existe uma canção. Então eu acho que é muito importante para a gente ter um conhecimento de música. Isso ajuda muito na vida pessoal da gente. Eu acho que é muito importante na vida de todo ser humano a música. Então, portanto, eu gostaria de agradecer a todos, aos pais, aos formandos que tiveram a maior força de vontade de estudar, deixando às vezes o lazer no final de semana. Então, a eles eu gostaria de prestar essa homenagem de coração.
presidente, muito digna presidente dessa sessão, senhora professora Vera Prado, muito digna secretária da Agricultura, senhor Raimundo Machado, secretário da Agricultura e presidente do seu prefeito municipal, Cristina Eulária, muito querido maestro João Paulino, tanto sentido da escola, prezado maestro Carlos Alberto Justino, prezada professora Tânia, que foi meu braço direito no tempo da coordenadora da escola, demais professores, queridos formandos, demais pessoas presentes, boa noite. Eu quero dizer a vocês que este momento é para mim de extrema felicidade, porque eu tive a alegria, o prazer de presidir 3 formaturas, aqui estou como convidado. E quando peguei o convite e descobri meu nome lá no meio dos homenageados, eu fiquei muito feliz, porque 2 anos depois não esqueceram de mim. Então, vocês todos, os formandos que começaram a minha época, eu estou sempre muito feliz e muito emocionado. A vocês, muita felicidade e que Deus os proteja e nos aceita. Muito obrigado, boa noite. Nossos queridos alunos, professores da escola, senhoras e senhores, queridos formandos. Linguagem mais fraterna. Eu não conheço outra forma de arte tão empoderável e forte, tão invisível e real. É o mistério, o fascínio da música. Devo dizer-lhes, queridos formandos, que me comove muito a fidelidade que demonstram a arte nesses 3 anos de curso na Escola Municipal de Música. Eu entendo o seu chamado, a sua vocação. Comove-me o esforço de cada um, a determinação para a arte em meio às solicitações da vida profissional e familiar. Mas vocês entendem que é o caminho da música, é o caminho do equilíbrio, da harmonia, da concentração, da criatividade. E disto, a vida do homem moderno necessita vitalmente. É o desejar-lhes, queridos formandos, é que continuem amando a música em vocês e que assim possam sempre conviver com a alegria. Muito obrigada. Paulino, para além da turma, quer prestar uma homenagem especial a cada formando. A gente vai fazer uma homenagem aos formandos, nossa singela homenagem, com a seguinte mensagem a cada aluno. A música é uma janela do espírito, uma força capaz de envolver e transformar quem a ouve. A outra mensagem. Se a música fosse apenas uma combinação de sons, não ocuparia um espaço tão grande na vida dos homens. Essas duas mensagens nós vamos oferecer a cada aluno, a cada formando que me honrou de ter convidado para os paralímpicos. E a diretoria, essa belíssima diretoria, o exemplo do Brasil, sabe, é vergonhoso
cidades, muitas cidades, não ter uma banda de música porque não tem uma administração de nível de Divinópolis. Ao jovem Anderson José Silva. A jovem Valéria Dias. Composta por professores, alunos e convidados da escola.
encerrando, ela irá executar para nós a música de Ari Barroso, Aquarela do Brasil. Boa noite a todos. Um abraço da Escola de Música Maestro Ivan Silva. Está encerrado.